que gloire nous avons réservé. Bon, tu es qui? Cassamos. Bon apogalé, c'est la mission. Bon apogalé, c'est le tempo. Bon apogalé, c'est la mission. Tu es qui, c'est la mission Patricia. Vamos chamar nossa irmã Patrícia. Capazolica. Madalha, se der. E a conversa de Madalha, que está. Giste, giste. Ela vai dar o testemunho. Você era só na. Dom. Porque a nossa irmã tem um dom. Não está para lá, ou a nossa, ou a é, desse irmão, tu fique na tua mulher, só para você. Ela vai lhe dar o testemunho para você. Nada de testemunho. Sabe a gente, mulher? Agradeço a Deus pela presença de todos nós aqui. Eu vou louvar. Esse louvor que eu vou louvar aqui é para mostrar que o Espírito Santo não nos dá apenas a força de. Espírito, de espírito, mas também o corpo também. Mas o corpo também.